Bom dia, pessoal. Hoje eu vou abrir a porta aqui do Focus 2008 MK1.5. Tá fazendo um barulho, batendo um pouquinho, resolvi abrir para ver o que que é. Então, o problema tá aqui, ó. Essa carretinha aqui, ó, da porta tá com uma folga ali embaixo, ó. Então fica batendo, fica fazendo barulhinho. Aí a dica que eu vou dar, o ideal é trocar, né? Mas a dica que eu vou dar, ó, pega um tie wrap, passa ele ali, ó, e fecha ele. Aí, ó, tirou a folga, tá? Eu vou travar o tie wrap e filmar aqui para vocês verem. Então, pessoal, tá aqui, ó, sem folga. Vamos testar o vidro. Prontinho. Logicamente, eu creio que o tie wrap não vai ter a mesma vida útil aqui dessa peça, né? Mas aí, ó, pode ir trocando o tie wrap ou eventualmente desmonta aqui o suporte do vidro e troca essa carretinha, tá bom? Espero que sirva aí de ajuda para vocês.